E acho que a maior felicidade minha assim foi quando eu recebi essa notícia, assim. Eu lembro até hoje, eu estava sentado num banco de uma praça e eu tinha ido almoçar e estava sozinho, aí foi quando ele me ligou e me falou para mim, ó, hoje tem que estar aqui hoje 4 horas da tarde. E eu fiquei, não acreditava, fiquei muito feliz com isso. E você vai vendo que você está perto de realizar teu sonho, você está realizando e tal. E muitas vezes assim que eu brinco assim, muitas vezes comigo, com meu pai, eu falo muito. Às vezes meu pai, ah, tipo, muitas pessoas falam, ah, já é jogador de futebol e tal, já tá bem, já venceu na vida e tal. Eu falo que não, tipo, eu não sei se eu venci na vida ainda. Eu só vou saber se eu venci o dia que eu parar. O dia que eu parar de jogar, eu vou falar assim, ó, eu venci na vida, eu fui um jogador de futebol, um atleta profissional de futebol. Eu acho que, como eu te falei, meu contrato acaba, tem uma data. Quando acabar meu contrato, eu não sei se eu vou arrumar time. Eu não sei se meu contrato vai acabar ali, ou se vai aparecer outro time pra mim ir, ou não vai aparecer. Se não aparecer um time, eu tenho que seguir minha vida, de algum jeito ou de outro. Então, como eu falo pro meu pai, eu tô tentando, eu tô indo. E acho que isso aí é o caminho, sabe? Eu acho que a gente tem que sempre colocar os pés no chão, saber ouvir. Acho que o futebol, acho que a gente sabe ouvir muitas pessoas. E com os pés no chão e acreditar, cara. Acho que é isso que eu mais fiz assim no futebol.